O piso era parecido à casa dele. Dá uma sensação meio nostálgica. Os rádios contam a verdade. O quê? O que ele falou? Eu. Ele tá me olhando? Tem o que foi, senhor Eusébio? Eu vou entrando mais pra dentro da casa. Fica à vontade, pode sentar. Ele senta no...